Saudações netopeubáticas, sejam tão bem-vindos aqui ao meu canal de YouTube novamente. O que é que estamos aqui a fazer? Estamos a ajudar mais uma vez os nossos amigos corais. Portanto, vamos ganhar aqui um bom valor de experiência. Nós temos aqui nesta zona do mapa, então este pauzinho aqui de contaminação, não é? Energia nuclear. E agora vamos aqui dirigirmos a esta torre. Vamos transformar assim. Está, isto agora vai explodir. Aí está, uma mini explosão nuclear feita pelos cristais, pelos corais, perdão, que vem em store. Ganhamos então aqui um valorzinho de XP, que é muito fixe, que dá para subir bastante bem então nesta reta final da City. Então, espero que esteja tudo bem com vocês, os vossos NetWeb. Resolve.